I don't buy it. I don't buy it. O que quer dizer I don't buy it? Se você for traduzir ao pé da letra, significa eu não compro isso. Porém, além de significar isso, tem uma outra coisa. Lembrando das expressões idiomáticas que a gente vem falando ao decorrer dos nossos vídeos. Ó, dá um like aí. Segue a gente no Instagram, no Facebook, no Twitter, ok? Aulas gratuitas toda semana, conteúdo todos os dias para você. Então vamos lá. I don't buy it. O que que isso quer dizer, além do eu não compro isso? Ou eu não compro isso? Isso quer dizer eu não acredito. For example, the story is confused. I don't buy it. The story is confused. I don't buy it. A história tá confusa. Eu não acredito. Ok? Quando alguém tá tentando te embramar, tentando te enrolar. Oh, eu sei. I don't buy it, my friend. Eu não acredito, não. E também, a gente tem uma outra forma de falar eu não acredito. Que é, né, o I don't believe it. I don't believe it. So you can use two expressions for this. I don't buy it and I don't believe it. As duas significa eu não acredito. Ok? And do you buy it? I don't buy it. You're not following us yet. Eu não acredito que você ainda não está seguindo a gente no Instagram, no Facebook e no YouTube. I don't buy it. Eu não acredito. Outra coisa, lembre-se que eu sempre falo. Se você quiser falar inglês, que essa é a intenção da Speak Now e do professor Lucas aqui, é fazer você falar. Como, né, eu sempre menciono aqui. Você tem que treinar os conteúdos. Todos os vídeos que você assistir, escreve a expressão, tem lá nos cards, veja como é, e depois treina a pronúncia. Você só vai conseguir falar inglês falando. Regra básica. Uma criança só aprende a falar quando ela escuta por muito tempo uma coisa e começa a praticar. Ela começa má, depois mamá, depois mamãe. Tanto ela escutar e treinar aquilo. Então, além de treinar os conteúdos dos nossos vídeos, né, assiste séries, vai pro YouTube, assiste, tente se envolver o quanto mais com o inglês. Eu tenho certeza que o seu resultado vai ser muito bom e logo, logo você vai estar fluente. Que essa é a meta do Speak Now para você. Muito obrigado. Thank you so very much. God bless you. Deus abençoe. Jesus loves you. Remember this. Jesus te ama. Lembre-se disso. Always, sempre. Say bye, Inácio. Bye. See you next time. See you next time.